Socorro, caça-fantasmas! Tem um fantasma na minha casa! Ele está destruindo tudo! Ok, senhora. Fique calma. Estamos a caminho. Socorro! Venham rápido! Ah! Vamos, rapazes. Rápido! Esse é o endereço. Vamos lá. Vamos, rapazes. Rápido. Ok, entramos na casa. Alguém já localizou o fantasma? Até agora, nada. Vamos nos separar para chegar ele mais rápido. Achei. Ele está comendo comida do chão. Opa, eu acho que ele me viu. Ah, socorro! Socorro! Você está aí? Está tudo bem com você? Tá tudo bem. Ele só me melecou todo e fugiu. Achamos ele! Vem rápido! Consegui me limpar! O que faremos agora? Vamos usar os feixes de próton para prender ele! Ok, mas cuidado para não cruzar os raios, hein? Vou preparar a armadilha! Posso abrir a armadilha agora? Sim, pode abrir! Conseguimos pegar o nosso primeiro fantasma! Este parecia uma moeba, mas agora não vai mais melecar ninguém! Olá, amigos! Gostou do vídeo do Lego Ghostbusters? Se quiser ver outros vídeos legais, clique aqui em cima. E não se esqueça de se inscrever no canal, clicar no botão de gostei aí embaixo e de mostrar esse vídeo para seus amigos. Comente aí embaixo qual o filme do caça-fantasma que você mais gosta. Boa diversão! Tchau! Este geleia fizemos com peças que tínhamos aqui em casa. Comente aí embaixo se você quer ver um vídeo explicando como montar ele.